ambiente aqui é legal, né? Eu me identifico mesmo, cara, com esse lugar. Jogadores de pôquer, intelectuais, filósofos. Depois também, aqui, a gente tá protegido, né? Protegido do quê, cara? O que você tá falando? Da epidemia. Que epidemia, maluco? O que você tá falando? Começou com liberdade de expressão. Já tem até ONG. Que caralho você tá falando, meu irmão? Das varejeiras, rapaz. Acorda, bandeira, rapaz. Estou com a bandeira, cara. Onde é que você tirou que aqueles caras ali são jogadores de pôquer profissional? Você não assiste ESPN, não? Você vai me dizer que aqueles coroas estão na ESPN. Meu irmão, deixa pra lá. Já deixei pra lá. Fala pra mim, qual é a boa? Sempre te falei que o Tarantino é um dos maiores, né? Sempre falou, meu. Mas sempre falou merda. Por quê? A única coisa que o Tarantino fez foi Cães de Aluguel. Agora, o Kubrick, o Scorsese, entendeu? O Kurosawa... Meu irmão, não vou botar esses caras na roda, que esses caras são mestre faixa vermelha, porra. Esses caras são oitavo dan, esses caras são samurais, cara. Porra, quando eu falo dos maiores, tô falando da nova geração, meu amigo. Os irmãos Coen, Jean-Pierre Jeunet, Spike Jonze. Decifrei o código que o Tarantino criou. Pô, te falar uma coisa aí. Você tem visto o Palito? Tem visto quem? O Palito é um craque, cara. Tô precisando dele, bicho. Ele tem uns códigos pra desbloquear meu PlayStation. Você tá de sacanagem, meu? Tô não, cara. Tô falando sério. Tô dando uma ideia pra você aqui, meu amigo. Fala aí. Eu decifrei o código que o Tarantino criou. Essa fita aqui é minha tese sobre o cara. Peraí, é código ou tese? Porque sabe que são duas coisas diferentes. Foi bom você falar nisso, porque o Tarantino é o campeão mundial das teses. Primeira tese tarantinesca. Like a Virgin da Madonna. É a história de uma mulher rodada, que já tinha dado muito. Acontece o quê? Um dia ela encontra um cara com uma piroca enorme que faz ela sentir a pressão de quando era virgem. Segunda tese tarantinesca. Top Gun. Lembra desse filme? Lembro. Top Gun. Filme de viado, moscão, varejeira. Por quê? O Tom Cruise vai se mer... Passa o filme inteiro suado, sujinho de areia, jogando vôlei, trocando olhares em câmera lenta e decidindo quem é que vai na traseira de quem. Pra comer batatinha? Não, não quero batatinha. Uma batatinha, pega um óleo aí. Eu sou adventista, não como batatinha sexta-feira. Engraçado, né? Isso aqui é um ícone americano, mas invenção dos franceses. Por isso, French fries. Eu sei, eu que te ensinei isso. A tese começa no Cães de Aluguel, quando o Mr. Blonde vai agradecer ao Joe os favores que ele fez quando ele estava preso. Hoje é for all of us. Seymour Scagnetti. Guarda bem esse nome. Seymour Scagnetti. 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 Isso. Você sabe que o Tarantino só não dirigiu dois filmes que o roteiro era dele, né? Amor, Queima-Roupa e Assassinos por Natureza. Por quê? Não, porque o cara não era ninguém. Era um funcionário de uma locadora lá em Deus Me Livre e teve que vender os direitos para levantar um troco. E esperar um dia a oportunidade para poder fazer Cães de Aluguel, que ele sabia que com esse filme ele ia meter o pé na porta dos estúdios. Inclusive, tem até um papo aí que ele achou uma merda a visão do Tony Scott, do Oliver Stone. Diz que os caras fizeram tudo meio videoclipe. Bom... Vamos voltar para os Scagnetti. Roteiro. Dois serial killers. Mickey e Mallory Knox fugindo da polícia. E tem um policial psicopata na cola dos caras, querendo prender os caras para se promover. Tá ligado, o cara é americano. Então tem que ser alguma coisa na vida. Nem que seja funcionário do mês do McDonald's ou líder dos lobinhos escoteiros. O cara queria entrar para o Hall da Fama. O Jack Scagnetti. É o mesmo agente de condicional lá do Mr. Blonde. Só que em Cães de Aluguel ele não aparece. Senhor Scagnetti. Peraí, mas não era o Seymour? Não, ele mudou de nome, porque o americano não consegue falar o nome difícil. Aí o cara escreveu um best-seller, virou uma celebridade. Não, aí não. Aí não. Não são os americanos que não conseguem falar nomes difíceis. Como? São os sérvios. Por isso que lá eles vivem sempre em guerra. A trama do Cães de Aluguel é um bando que assalta uma joalheria.
Depois que os bandidos se executam no final do filme, a gente vê que o Mr. Pink foi o único que se deu bem, fugindo com a maleta. O Pulp Fiction começa com John Travolta e o Samuel Jackson indo pegar uma maleta na casa de uns garotos. A mercadoria que está nessa maleta, que a gente não vê a hora nenhuma no filme, são os diamantes que foram roubados no cães de aluguel. A claridade que todo mundo ficou curioso é o reflexo dos diamantes. No cães de aluguel, cada assaltante tem um apelido. O nome verdadeiro do Mr. Blonde é Vic Vega. Ele é irmão do Vincent Vega, que é o John Travolta no Pulp Fiction. Vic Vega is outside. Hold on. Oh, Vic Vega. Vincent Vega. Você tá querendo me dizer que ninguém lá na gringa tá economizando personagem? Não, parceiro, não é isso. É que são detalhes que ninguém percebe. Eu vou te dar um exemplo. Por exemplo, o Mr. White, antes de entrar pro bando, ele era parceiro da Alabama. Labamba? Não, Alabama é a puta que te pariu. Alabama, que casou com Clarence no Amor a Queima-Roupa. Ah. Cara, o cara fez um negócio que ninguém percebeu. Todos os roteiros são um só filme que o maluco foi lá e dividiu em várias partes. Essa porra, meu amigo, é um épico. O cara é o novo Cecil B. DeMille. Você lembra daquela colombiana que dirige o táxi lá com o Butch no Pulp Fiction? What does it feel like? What does it feel like? Killing a man. Então, é a mesma maluca viciada em assassinatos de Eles Matam, Nós Limpamos, que o Tarantino produziu. Ela que vai lá e mata o assassino do Sangue Azul. Só que ela ficou meio grilada, se é deportada, e foi dirigir táxi em Pulp Fiction com outro nome. Mas isso aqui no Brasil não rola, irmãozinho. Esses malucos psicopatas. Porque taxista aqui é médico, é engenheiro, bibliotecário, mergulhadores, então, entendeu? Filme mergulhadores de plataforma. Tô falando de Big Blue. Porra, vai tomar no seu cu largo. Porra, não pode nem conversar com você. Você vai me ouvir, cara? Em Eles Matam, Nós Limpamos, tem um programa policial que aparece a foto do Seth e Richard Gecko, que sumiram no Texas. We went to Texas to bring you the up-to-the-minute story of Seth and Richard Gecko. Esses irmãos Gecko são os mesmos bandidos malucos que quebraram tudo lá no Drink no Inferno. Aquele filme é uma merda. Por quê? Porque filme de vampiro com um americano não dá certo. A não ser aquele lobisomem americano em Londres. Aquilo sim, porque tava lá no Velho Continente, na Europa, o Mané Conti. Deixa eu continuar, cara. Tô chegando aqui, o Bill. Bill Jack Brown. Não, Jack Brown tá fora dessa tese, que ele só adaptou uma história que já existia. Eu me amarro no Leonardo. Você sabe muito bem que eu coleciono por ficha. Entendeu o recadinho? Eu tô no jogo, manda aí. Entendi, eu sabia que quando ele tivesse moral, ele ia vir com um filme desse de luta. Entendeu? Estilo chineses voadores, sobrancelha branca. Aliás, se você pegar lá atrás o Amor Queima-Roupa, o Clarence, que é o personagem principal, é o próprio Tarantino. Que é o quê? Viciado em quadrinho, sabe tudo de filme B de Kung Fu e o alter ego dele é o Elvis. Aliás, esse filme começa com uma sequência foda, foda de pancadaria estrelada pelo Sonny Chiba. Que o Bill Tarantino faz o quê? Chama o Sonny Chiba pra atuar, pra fazer o Hattori Hanzo, que é mestre em confeccionar espadas samurai. A noiva, no volume 1, ela vai até o Japão pra descolar uma Hanzo, pra tentar se livrar dos caras que estão na cola dela, pra tentar matar ela. E foi com uma Hanzo que o Butch salvou a vida e o que sobrou do cu do Marcelo Wallace em Pulp Fiction. Olha só onde o Tarantino chegou. Mia Wallace e a noiva são a mesma pessoa. Ela só troca de nome dependendo do bandido que ela tá namorando. Por exemplo, antes dela ser a noiva do Bill, ela era a noiva do negão no Pulp Fiction. Só que ela vazou, entendeu? Ela deu área depois que ela viu a fita da câmera de segurança da loja do Zed. Pô, isso é que eu acho errado, entendeu? O negócio de negão tomando na bicicleta. Não grila com isso, não. Grilo sim, isso não existe. Não grila com isso, não. No Pulp Fiction, a Mia Wallace, ela faz um piloto pra TV interpretando uma espiã especialista em facas. No que o Bill é o quê? Especialista em facas. What was your specialty? Knives. Outro negócio sensacional é que nos dois filmes ela sempre se expressa através dos pés. Let's go. O xerife texano que investiga aquela chacina dentro da igreja ali no Rio Bill, ele é o mesmo xerife que é apagado pelos irmãos Gecko num Drink no Inferno. Os personagens, eles vão amadurecendo ao longo dos filmes. Outro que muda de vida radicalmente é o Jules. Depois que rola aquele milagre, ele larga o submundo do crime e vai fazer o quê? Tocar órgão em festinha de casamento no Kill Bill. Sacou? Die, you motherfucker! Y'all got a song? How about Love Me Tender? I'd play that. E aí, o que você achou? It's
te falar uma parada. Eu também descubro coisas. Tipo? Coisas. Tipo? O Federer é a versão tenista do Tarantino. Essa eu não tinha pegado, não, cara. É parecido mesmo. Eu fico meio cabreiro com pessoas que são sósias. Estranho, muito, né? Muito parecido, é muito estranho. Thank you.